E aí, galera, beleza? Estamos aqui de volta com mais uma notícia do Tricolor. Bom, galera, eu quero trazer para vocês que valorizado na Série B, zagueiro só quer renovar com São Paulo se permanecer no clube. Um dos destaques aí, né, galera, do Paraná, que conseguiu aí acesso à Série A, né, galera, em 2017. O zagueiro Iago Maidana deve viver dias aí decisivos para as próximas semanas aí para definir o seu futuro no São Paulo. O jogador pertence ao Tricolor, com o qual aí tem contrato até setembro do ano que vem. Mas só quer permanecer no Morumbi se passar a ser utilizado pelo técnico Dorival Júnior. A informação aí é do site UOL.esporte. Aos 21 anos, né, galera, Maidana chamou aí a atenção de diversos clubes e do próprio São Paulo, que já apresentou aí uma oferta para estender o vínculo com o zagueiro. O jogador ficou feliz com o interesse do São Paulo, mas só pretende renovar se permanecer no Morumbi e fizer parte do elenco em 2018. Caso a intenção aí do Tricolor Paulista seja emprestá-lo novamente, o atleta prefere aí procurar outro clube. No Paraná, né, galera, o jovem aí, zagueiro disputou 23 partidas e marcou 5 gols na campanha da Série B. Então, né, galera, a pergunta que fica aí é: o que que o São Paulo está esperando aí para renovar com o jogador? Tenho certeza que ele será um excelente reforço aí para a próxima temporada. Lembrando aí, né, galera, que o Lugano está saindo aí da equipe. Aderlan Santos aí está emprestado ao São Paulo, mas deve retornar ao time espanhol. Então hoje o São Paulo só teria aí Rodrigo Caio, Bruno Alves e Arboleda na próxima temporada. Lembrando também, né, galera, que Rodrigo Caio sempre tem aí oferta no mercado exterior, então não deve continuar no São Paulo por muito mais tempo. Bom, galera, se você gostou aí da informação, deixa o likezinho, comente aí sobre o assunto, se inscreva aí no canal que sempre temos notícia do Tricolor. Forte abraço, fiquem com Deus, até a próxima!